Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Meu nome é Alisson Rodrigo, sou aqui do canal Alisson Eletros e Refrigeração. Amigos, neste vídeo estou com a lavadora de roupas da marca Electrolux, modelo LT12F. Mas Alisson, qual que é o problema dela? O problema dela, amigos, é que na hora da centrifugação ela faz um barulho, sabe? Não é barulho de rolamento não, tá? O barulho que eu quero dizer é quando a máquina começa a pular, tá? Tem dois problemas que acontece isso. Eu já fiz um vídeo que é sobre o anel hidro, aqui na playlist de máquina de lavar tem. Agora esse barulho, dessa vez, é uma outra peça que eu vou mostrar para vocês nesse vídeo, ok? Mas antes queria pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu joinha e também deixar o seu comentário concernente a este vídeo ou sobre qualquer assunto de eletrodomésticos, ok? E lembrando, criamos um grupo lá no WhatsApp, se você quer participar dele, o link vai ficar na descrição do vídeo e também fixado nos comentários, ok? Amigos, a máquina é da Electrolux, que eu falei, modelo LT12F. Aqui está apenas a parte de cima, tá? Que eu removi aqui para ficar mais fácil para vocês verem. Para remover essa tampa não tem segredo, amigos. Você vai ver que atrás aqui, ó, vai ter dois parafusos, tá? Sextavado 1/4, ok? Então, amigos, o problema dessa máquina aqui, que nem eu falei para vocês, é que quando a cliente vai usar, ela simplesmente começa meio que balançar assim, ó, sabe? Ela começa meio que pular, né? Vamos dizer assim. Parece até que ela tem vida própria aí, como muitas pessoas dizem. E o problema desse barulho, sabe aonde está, amigo? Muitas das vezes, até fiz um vídeo e já falei no começo do vídeo onde esse vídeo está. Sobre o anel hidro. O anel hidro é o anel de balanceamento, é isso aqui, ó. É uma peça que ela tem água dentro, certo? Essa peça plástica serve para balancear, né, na hora de rodar aqui, tá vendo, ó? Então ela serve para fazer o balanceamento. Às vezes acontece de fazer um furo e vazar a água que tem aqui dentro, ou seja, e é um nível de água certo, porque você não pode colocar muita água e nem colocar menos água do que é o recomendável. O correto que eu indiquei no outro vídeo é fazer a substituição, tá bom? Porque a gente nunca sabe o tanto de água que deve ponhar. Pelo menos eu não sei. Então, amigos, o problema dessa máquina aqui fazer o barulho está na vara de suspensão. Tá vendo aqui, ó? Todas as máquinas trabalham com 4 varas de suspensão, tá vendo, ó? 1, 2, 3, 4, certo? Olha só onde ela vai lá embaixo, ó, essa vara tirante aqui, tá vendo, ó? Ela vai lá embaixo, tá? O teste que eu faço aqui, amigos, para saber se tá bom, é o seguinte. Eu vou de um lado e aperto aqui, ó. O que acontece? Lá embaixo tem uma mola. Então eu tenho que apertar e ela tem que voltar sozinha. Se eu apertar e ela ficar emperrada para baixo, significa que a mola está ruim, né, enferrujada. Ou você vai ter que fazer uma limpeza na peça de baixo, que eu já vou mostrar, para ficar mais deslizante, tá? Vamos dizer assim, até gaguejei um pouco. Ó, esse aqui também, tá vendo? Volta sozinha. Esse aqui também, ó. Tá vendo? A gente aperta e ela volta sozinha, significa que a mola está boa. Agora essa outra aqui, ó. Ó, essa outra também tá perfeita, tá bom? Então, amigos, agora eu vou pegar uma para vocês verem que essa tá ruim, tá? E só, aqui está a vara de suspensão, tá bom? O que acontece, amigos? Aqui, ó, pode ver que ela tem uma mola aqui dentro. Deixa eu abrir aqui para vocês verem. Tá vendo? Ela tem uma mola, e essa mola aqui, pelo que eu tô vendo, ela já está enferrujada. E tá vendo essas peças aqui, ó? Essas peças aqui, não vou dizer que tá gasta, mas está com defeito. Por quê? Porque quando eu faço o movimento aqui de pressionar ela, olha lá, ela vai, mas não volta. Eu tenho que forçar para ela voltar. E quando eu vou girar aqui, ó, eu percebo que tá duro. Ó, tá até rodando a vara lá embaixo junto, ó. Ou seja, a gente teria que dar uma lixada nessa peça que eu falei pra vocês. Tá vendo? Dar uma lixada nessa peça aqui, ó. E lubrificar tanto essa peça quanto a parte interna dessa peça plástica aqui, ó. Tá bom? O correto seria, amigos, trocar, tá? Quando acontece esse problema aqui, o certo é trocar as 4 varas de suspensão, tá bom? Nesse caso aqui, eu tô falando para quem quer economizar, tipo, não quer gastar por enquanto, que não pode, não tem condição. Então você consegue fazer esse reparo na vara de suspensão, tá? Lixar um pouquinho e engraxar a parte interna e a parte externa dessa peça aqui. Certo, amigos? Então,
O vídeo era esse, para mostrar para vocês sobre a vara de suspensão. Amigos, e para fazer a substituição da vara de suspensão não tem muito segredo, tá? E como não tem muito segredo, antes que alguém comente aí falando que eu não ensinei a trocar, eu peço para vocês que estão no vídeo até agora, que tem essa dúvida e não conseguem trocar, deixa nos comentários aí dizendo, faz um vídeo ensinando a trocar a vara de suspensão. Aí sim, se eu ver que tem bastante comentários, eu estarei fazendo um vídeo concernente a este assunto, ensinando a trocar a vara de suspensão, tá bom? Como eu falei, não tem muito segredo. Eu vou dar uma leve pincelada aqui e se tiver comentários eu farei um vídeo específico. Tá vendo aqui, ó? Esse plástico aqui é onde é encaixada aquela parte do varão, né? Da vara tirante. Então você vai pegar aqui, ó, tá vendo? Vai pegar um alicate, vai forçar pra cima, aí essa peça inteira vai vir pra cima, quer ver, ó? Deixa eu ver se eu consigo. Tá vendo? Ela vai vir pra cima. Aí sim você vai remover essa peça aqui, ó. Né? Ela tem o encaixe certo, você vai remover na abertura dela. Aí vai conseguir tirar o varão, né? Que é a vara de suspensão. E lá embaixo é só você continuar puxando, tá bom? Então não tem segredo como vocês puderam ver. Tá? E lembrando mais uma vez, se tiver bastante comentário concernente ao assunto, estarei fazendo um vídeo sobre isso, ok? Bom, meus amigos, o assunto do vídeo era esse, tá? Mostrando para vocês aonde está um dos problemas de quando a máquina começa a fazer um barulho na centrifugação, ou seja, ela começa a pular, dar uma variada ali, né? Já teve caso até da pessoa falar, minha máquina simplesmente saiu andando na hora de centrifugar. Então às vezes era esse problema da vara de suspensão e às vezes também era o anel hidro, tá? Que é aquela peça que faz o balanceio da máquina, que faz o balanceamento, é uma peça cheia de água, certo? Então, amigo, se você gostou do vídeo, deixa o seu like. Se não gostou, pode ficar tranquilo, não precisa deixar. Deixa também o seu comentário concernente a este vídeo ou sobre qualquer assunto de eletrodoméstico. Vamos dizer que você ficou com uma dúvida na questão que eu falei aqui, né? Pode deixar nos comentários aí que a gente vai estar respondendo o mais rápido possível, tá? E outra coisa, não esqueça também de se inscrever no canal para estar fortalecendo o canal. E também lembrando mais uma vez que a gente tem um grupo lá no WhatsApp. Neste grupo a gente tira bastante dúvidas de todos vocês que, no caso, entrarão lá, certo? Então lá a gente já tem ajudado muitas pessoas, tá? O grupo já está com mais de 140 pessoas. Então se você quiser participar deste grupo, o link vai ficar na descrição e também fixado nos comentários, ok? Amigos, é isso. Deus abençoe vocês. Um abraço, tá? E até o próximo vídeo, se Deus permitir.